Falando em Páscoa, esse é o tema de uma atração muito especial em Catanduva, a Vila dos Coelhos. Vamos conhecer? Um ambiente mágico feito sob medida para encantar e divertir as famílias. Essa é a Vila dos Coelhos em Catanduva. A atração foi criada especialmente para deixar moradores e visitantes em clima de Páscoa. Os coelhos, né, são ligados aí à vida nova, né, ao renascimento nessa semana da Páscoa, e nada melhor que encenar isso para as crianças. De olhos vermelhos, de pelos branquinhos, aqui, ó, por esse portal. Ao longo do caminho tem casinhas como essa. Olha só que fofura. Tem também coelhinhos de verdade que a criançada adora. E tem mais. Vamos ver? Sou muito assustado, porém sou guloso. Por uma cenoura já fico manhoso. Além de toda a estrutura produzida em madeira, com decoração que encanta crianças e adultos, tem também as atividades, como a pintura facial, pintura de desenhos, tem algodão doce e, claro, um espaço lindo para quem gosta de registrar os momentos. Essa galerinha aí aprovou. Eu gostei de pintar a carinha e também de rolando o sorvete. Que lindo que é o sorvete. Olha ali. Todo mundo fazendo a pintura e todo mundo desenhando. Você gostou dos coelhinhos, Manuela? Porque ela é fofinha. Os coelhinhos são mesmo a estrela do passeio e estão tendo tratamento VIP, viu? Eles ficam expostos, mas com cobertura, com água, ração de melhor qualidade e o veterinário. E eu, como médica veterinária, estou sempre de olho também. Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Um espaço para a população usufruir de uma maneira democrática, sem custo, que é muito importante para os pais, e de uma maneira bonita, meiga. A gente precisa levar poesia na vida das crianças. Lá, lá, lá.